Olá, estudante do oitavo ano. Que bom estarmos juntos para mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a sua professora, Roseane Portela. Espero que todos estejam muito bem. A temática da aula de hoje, gênero textual, campanha publicitária. Mas antes disso, como sempre, vamos refletir numa frase de Leonardo da Vinci. Aprender é a única coisa de que a mente nunca se cansa, nunca tem medo e nunca se arrepende. Então, vamos lá exercitar a nossa mente, porque a gente nunca vai se arrepender do conhecimento adquirido. E o que temos para hoje? Vamos ver os objetivos? Compreender a função social e a linguagem das campanhas publicitárias e também conhecer os gêneros textuais que compõem uma campanha publicitária. Então vamos começar aqui com definição. Mas o que é uma campanha publicitária? É um conjunto de ações de comunicação direcionado a um público específico com o objetivo de mostrar as vantagens de um produto, de um serviço ou uma ideia. E o que é? Qual é esse objetivo dessa campanha? Principalmente convencer o receptor, ou seja, todos nós, para a compra de produtos e/ou serviços também. Onde é que eles circulam? Eles circulam, eles são encontrados no nosso dia a dia, em diversos veículos de comunicação: jornal, revista, televisão, rádio, internet, redes sociais, outdoors, cartazes e etc. Apropria-se principalmente de gêneros textuais, orais e escritos para a realização dessa ação. Vocês sabem que existe diferença entre publicidade e propaganda? Então vamos ver quais são essas diferenças. De olho aqui na tela. Publicidade tem a intenção de promover empresas, produtos e serviços e despertar no público o desejo de comprar. A propaganda, ela já está no campo das causas e ideologias. Utiliza estratégias de persuasão, ou seja, de convencimento, para fins ideológicos. Observem aqui essas duas. Uma é propaganda e a outra é publicidade. A primeira tem ali, ó, o lixo é seu. Faça coleta seletiva, condição para um mundo melhor. Por que aqui é uma propaganda? Porque eu quero que você absorva a ideia da coleta seletiva do lixo, que você entenda o quanto é importante para o meio ambiente e, consequentemente, para a nossa vida também. Aqui já é o outro ao lado é uma publicidade. Veja o que tem aqui: café da Lu. Você já experimentou um café gelado? Aqui tem. Então, novidade do verão: compre um e ganhe outro. Então, aqui é uma publicidade. Está fazendo aqui a publicidade de um café gelado. Então, para a gente consumir o produto. Textos publicitários. Então, esses textos que compõem as campanhas publicitárias, o que são eles? São textos que são veiculados nessas campanhas e que podem ser de natureza escrita, oral e visual, ou então pode ser tudo misturado. E qual é o objetivo? Eles estão presentes no nosso cotidiano com o intuito principal de convencer o público-alvo para a compra de produtos ou de ideias, serviços. Eles circulam na mesma forma onde circulam as campanhas publicitárias como um todo: jornal, revista, internet. Veja aqui alguns exemplos de textos publicitários: cartaz, o banner, o folder, o panfleto, outdoor, jingle e buzz door. Então, já que esses textos são tão importantes, estão tão presentes no nosso dia a dia, vamos conhecer um pouquinho mais dessas características? Vamos? Vem comigo. Observa aqui. Os textos publicitários precisam ser persuasivos, ou seja, convencer a pessoa para que cumpram a sua função social. O que que significa persuadir? Persuadir é uma palavra que vem de persuadere, é um termo latino, que passa a ideia de orientar alguém até que concorde em fazer o que nós desejamos, o que nós temos o intuito que a pessoa absorva, seja a ideia ou a aquisição de um produto.
Vamos conhecer algumas características composicionais e estilísticas desses textos, ou seja, como eles são construídos, né? Tanto na estrutura como no estilo deles. Bora lá. Características composicionais e estilísticas dos textos publicitários. A linguagem é atrativa e acessível. O texto geralmente é curto, né, para chamar a atenção de quem está ali passando rapidamente e lê um texto, uma propaganda dessa. A linguagem pode ser verbal e não verbal. Usamos verbos no imperativo, mais adiante a gente vai ver um pouquinho sobre isso. Ele tem que ser criativo, ele tem que ter humor e também pode ter um pouquinho de ironia. A função apelativa, conativa da linguagem, a gente também vai ver um pouquinho mais à frente. E o sentido conativo no sentido da intertextualidade, que é quando eu uso um outro gênero que já foi escrito para colocar a minha ideia nesse novo texto. Vamos ver um pouquinho sobre o modo imperativo? Classificamos as formas verbais em três modos, ou seja, os verbos, eles são classificados em três modos. Modo indicativo, subjuntivo e imperativo. Isso aí é segundo a maneira como essas ações se expressam. O modo imperativo, que é o que a gente mais utiliza nessas campanhas publicitárias, é quando o verbo indica uma ordem, um pedido ou uma sugestão. Vamos ver alguns exemplos. Vamos, corram. Então, vamos aí, corram, está no modo imperativo. Perdoe-me, eu lhe imploro. Por favor, diga-me onde fica esta praça. Organizem-se rapidamente. Faça o que eu digo, agora. Então, todos os verbos presentes nessas frases, elas estão no modo imperativo. Agora vamos ver um pouquinho mais sobre a função apelativa da linguagem. A função conativa ou apelativa, a mesma coisa, é um recurso amplamente utilizado em textos que têm como intenção convencer o destinatário da mensagem. Observa aí, essa publicidade dialoga com o público-alvo. Quem é o público-alvo? Daqui a pouco a gente lê, você vai entender. Através da linguagem que é utilizada, variando de acordo com o público a que se pretende atingir. Então, toda publicidade ela vai ter uma linguagem modificada de acordo com o seu receptor esperado, ou seja, para quem vai essa mensagem? Eu quero convencer quem? Então, a partir daí, a gente tem uma linguagem específica. A gente tem aqui um bombom, né? Olha como foi que ele utilizou a linguagem para esse bombom. Tá com raiva do namorado? Morde aqui. Então, a gente tem aí uma linguagem mais direcionada a um público mais jovem. Observa aí que a gente está abreviando, não estou colocando está com raiva em si, tá. Por quê? Porque o público-alvo é mais jovem, para que ele seja mais persuadido com a intenção de que compre e coma esse bombom, então a linguagem tem que ser mais próxima a ele. Olha o que tem aqui embaixo. Serenata de amor. Não tem mau humor que resista. Então, a raiva que a gente tem aí do namorado vai passar se a gente comer o bombom. Pelo menos é o que a publicidade está dizendo aqui para a gente, né? Observa esse. Use o celular. Vai que acaba o papel. A gente tem aqui uma imagem de um papel, você está linda. É um guardanapo, né? Por que o guardanapo pode ser jogado fora, mas a chance não. Se você tem muito mais a dizer, faça ligações e mande mensagens em tempo real. Então, está tentando convencer o público-alvo aqui de que use o celular, use o telefone, não use o papel. Então, qual foi a linguagem utilizada? A linguagem mista, porque tem imagem e tem a parte verbal, palavras. O texto é curto, é bem criativo e use e faça estão no modo imperativo. Use, faça. Então, observem aí aquelas características que a gente viu anteriormente. Olha esse outro aqui, que interessante. A culpa é das cerejas. Vocês lembram de alguma coisa? Nós temos aí uma intertextualidade com o filme, A Culpa é das Estrelas. A linguagem também é mista, mistura imagem e palavras. E também temos aí um texto curto.
Olha esse outro aqui, muito interessante também. Promoção mão de vaca, leve 10 megas e pague 5. A linguagem também é mista, o texto é curto, o verbo no imperativo, leve, pague, e o sentido conotativo da linguagem. Eu não estou utilizando aí realmente a mão da vaca, né? A gente costuma dizer que um mão de vaca é aquele que gosta de economizar em tudo. Então, esse sentido conotativo está empregado dessa forma aqui. Que pena, chegamos à hora do nosso desafio. Identificamos algumas características estilísticas e também composicionais dos gêneros textuais publicitários. Pesquisem as características estruturais e anotem tudo no caderno que eu vou cobrar na próxima aula, hein? E por hoje é só. Muito obrigada. Tchau, tchau.